Estevão deu dinheiro ao Bruno para se casar com você. Para que eu deixasse em paz. Mas estou vendo que não adiantou nada. Você ainda é a mesma oferecida. Cala a boca! Não calo porque estou dizendo a verdade. Não volte a me tocar. Porque não sou aquela mocinha ingênua que você conheceu. A cadeia me transformou numa mulher corajosa e dura. Ou será que você se envolveu com esse ricaço? Você é um palhaço, Johnny. Mas, Ana, é não, que... Não, não, é que o quê? Essa mina se dá ardor. Suelta-me, o que você passa, mulher? Tranquila, chiquita. Suelta-me. Vou entrar, já cállese la boca. Bárbara, ¿qué pasa? ¡Señora! Eres una huila trepadora. Preferiste el éxito para ti sola que apoyar a tu marido. ¿Cómo lo juraste frente al altar? Eu estou disposto a perdoar você. Vamos casar, Esmeralda. Já chega, miserável! Esmeralda, por favor, controle! Isso está fora de controle. Ou nos acalmamos. Não seria o caso que no fundo da alma guarda um grande pecado e por isso tem pesadelos? Não seja medida, sou insolente! Eu te odeio, não te dou liberdade de se meter na minha vida! Tá entendendo? Para! Isso vem aqui! Isto é pra aprender a não se meter na minha vida! Estás ardida, Isabela? Es tu problema. Tú eres mi problema porque es una maldita revista. ¡No me digas revista! Por más que você se esforce, você vai terminar de mãos vazias. Porque a babá vai ficar com seu Fernando. Piriguete de colarinho branco. Ai, de longe dá pra ver que a Ana é infinitamente melhor que você. Enquanto você, o seu pai não passa de um grande ladrão. O meu pai agiu mal e por isso a minha mãe e eu decidimos que ele devia pagar. Me estás dizendo estúpida? Não, te estou dizendo que te falta dignidade. Estás enferma. Jaguar Azul sabem que os filhos de Graziella Mendonça têm um preço. E tem mais. Eu sei que ela vendeu você primeiro. Não, meu amor, eu tenho que te dizer. Assim que eu queria te encontrar! Ai, com sua amante! O Max é meu marido, tá? Mas você não vai se dar bem nessa. Você não vale nada. Cala a boca! Quer mais? Quer mais? Volta a se meter com essa menina e você vai se dar muito pior. Aqui você não volta a aparecer. Por isso tampouco é minha culpa. E de haver sabido que ibas a trazer ao mundo um niño enfermo de la cabeça, jamás te hubieras hecho um hijo. Por favor! Calma! Eu me lembro que foi você a primeira pessoa que se meteu nos meus assuntos pessoais. Como se atreveu a dizer a Matias que a dela esteve com meu pai? Assim, assim, eu disse. Alguém tinha que abrir os olhos dele e os seus também. Você é um imbecil! Ai, que isso, sua estúpida! Não, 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 para com isso. A Olga morreu. Mentira! Como eu queria que fosse uma mentira. Mas ela passou mal de repente. Morreu sem que pudéssemos fazer nada. Aconteceu tudo muito rápido. A única coisa que eu queria era estar com você. Só você e eu podemos entender essa dor. Você matou ela! Uma mera interesseira. Mas também não é quem diz ser. Quer saber? É só perguntarem ao seu ex-duque de Soferino. Como se atreve a me desafiar, sua mal nascida? José Miguel não é pra ti. Tu prima te lo ganou. Estás borracho. Sai do meu quarto. Eu sou capaz de me matar. Me devolve, Orda, me devolve. Você é uma traidora. Esse pingente é meu, Roberta. E mesmo se parecendo muito, são tão diferentes quanto você e eu. Não te cansa, certo? Maurício é meu e não me lo vas a quitar, cachifa. Ah, tia.
complot barato sobre mi supuesta venganza no te va a funcionar. Te faltan sesos para inventar mentiras, cachifa. No, nada de supuesta, porque yo te escuché en la tienda cuando estabas hablando por teléfono. Fuiste muy clara cuando lo dijiste. Dijiste que te ibas a vengar de él. ¿Por qué no lo sueltas de una vez? Es que no te importa lo que haga o deje de hacer. Tú quieres con mi mouse, te mueres por él. Pero eres mío, cachifa. ¿Ah, sí? Bueno, ¿y si sí qué? ¿Qué? ¡Órale! ¿Qué? A ver, ¿no sabes con quién te estás metiendo? No, tú no sabes con quién te estás metiendo. Tú no sabes. ¿Y sabes qué? No quiero seguir peleando contigo. A ver, a mí no me vas a dar